deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam Boas Novas. É muito bom ter sua companhia e audiência em mais um Boas Novas no ar. Prepare seus ouvidos, seus tímpanos, que hoje vocês vão ver uma voz que vai estremecer o estúdio e a casa de vocês ouvindo aí também. Se você está vendo o celular também, vai, olha, você vai ficar maravilhado com a nossa convidada de hoje. Eu não vou revelar ainda quem ela é. Só vou dizer que o nome dela começa com S e termina com H. Duvido você acertar. Que a Sara tá... Opa, já entreguei. Sara tá aqui com a gente, mas ela vai entrar a partir do segundo bloco para cantar e falar um pouco sobre a sua vida e fazer a capela. Hoje vai ser a capela. A gente não vai botar playback, vai ser aqui, quem sabe, faz ao vivo. Mas antes, deixa eu ir para a Central de Semeadores com o pastor Ronaldo. Tudo bem, Ronaldo? Tudo legal, André. Ronaldo, a nossa convidada de hoje canta e canta muito. Acho que tu viu ela passando a voz. Você quer dar uma palhinha também aí para o telespectador e semeador? Não, aí vai, ou vai espantar? Ó, o semeador não vai nem ligar. Vou espantar o semeador e tirar a audiência do programa. Tira aí, mesmo. Pensou? Olha lá, hein, Ronaldo. Problema sério. Como é que tá a movimentação dos semeadores, Ronaldo, hoje? André, eu estou alegre por receber a ligação, a participação do Marcos Luiz, sabe de onde? Porto Velho, Rondônia, olha aí, tá vendo? Já reagindo aí ao nosso canal digital ali, né, que você tem anunciado aí nos últimos programas, que entrou no ar ali em Porto Velho, Rondônia. E agora, a segunda reação, que é o que a gente aguarda aqui, não só do nosso querido Marcos Luiz, mas de todos os nossos queridos irmãos ali em Porto Velho, Rondônia, é ligar-se e tornar semeador. E eu queria dizer outra coisa, André, nós temos muitos semeadores aí que já foram ativos ali de Porto Velho, mas que deram uma paradinha aí por algum motivo, não sei o que foi que aconteceu, e eu acho que está num bom momento, né? Desse pessoal aí reativar, de todo mundo se reconciliar aí com as Boas Novas, tá bom? E poder aí voltar a semear. Gente, esquece lá o que ficou para trás, o carnê velho que não dá, não sabe nem onde é que parou, tá no fundo da gaveta ali. É, liga pra gente, pede um novo carnê de semeador. Se você não quer o carnê, semeia nas contas bancárias que estão passando aí durante o programa no seu vídeo. Também pode semear através do PagSeguro pelo site da Boas Novas. Olha, gente, boasnovas.tv, tá bom? Confere lá direitinho ali e vai sair lá no seu boleto, ou no seu cartão de crédito, ou no seu extrato de transferência ali, Rede Boas Novas, tá bom? Então é muito importante você estar atento nisso. Boasnovas.tv, não tem como falhar. Qualquer dúvida, manda um zap pra gente, liga, manda um e-mail, estou aqui 24 horas aí à sua disposição para poder tirar essas dúvidas. Mas também quero mandar um abraço para a Ayana Lara, de Fortaleza, Ceará, né? Fortaleza que também está aí no pico aí das audiências aí da Boas Novas. Aí muita gente de Fortaleza, do Ceará, participando conosco. Então vamos semear também, tá bom, gente? Enquanto a Sara louva o Senhor, adora o Senhor, a gente vai aí acompanhando esse mover de Deus, abençoando a sua vida, e você vai abençoando a Boas Novas para abençoar outras vidas também. Olha que coisa boa, tá bom? Vem semear. Vem semear. Obrigado, pastor Ronaldo, todos os semeadores do Brasil. E deixa eu falar uma novidade bem interessante. Dos dias 13 a 15 de julho, acontece no Rio de Janeiro, o Som da Vida, um dos maiores festivais musicais cristãos que já aconteceu no Brasil. E a Rede Boas Novas é a emissora oficial e vai transmitir ao vivo tudo o que acontece nesse evento. Deixa eu mostrar para você o vídeo para você conhecer um pouco mais sobre o Som da Vida. Veja só. Som da Vida. Pela primeira vez no Brasil, os maiores nomes da música gospel do mundo. De 13 a 15 de julho, no Parque Olímpico. Red. Firefly. Unspoken. Oficina G3. Marcela Thaís. Disco Praise. E muito mais. O encontro está marcado de 13 a 15 de julho no Parque Olímpico. Acesse somdavida.com.br e compre já o seu ingresso. Corre lá, tá crente. Os ingressos vão esgotar daqui a pouco. Já foram, eu acho que assim, há um mês do evento, já foram vendidos mais de 60, 70 mil ingressos. Vai ser um evento maravilhoso. E claro, se você não puder estar presente no Rio de Janeiro, onde acontece, pode assistir ao vivo pela Rede Boas Novas. Eu vou para um rápido break. Na volta, prepara que a gente vai cantar aqui. Ela passando a voz, eu me lembrei. Lembra daquele filme Mudança de Hábito, que uma cantora se veste de freira e vai reger um coral, aí tem um moço que canta Joyful, Joyful Lord.
Era ela que cantava, aquela mulher atriz só dublava. A gente vai para um rápido break, daqui a pouco a gente volta, não sai daí. Ei, sabe quem tá aqui? A Sara. Sara, obrigado pela tua presença, querida. Tudo bem? Tudo ótimo. Ela me trouxe presentes. Uma das coisas boas de apresentar um programa. Olha que bonito isso aqui. Pô, a amarela fica muito bonito com você, Sara. Ficou muito legal essa capa. Quem foi que fez? Essa capa foi uma empresa lá de São José dos Campos. Muito legal. A 316, a agência 316. Você tá morando em São José dos Campos agora? Morou? Tá na correria? Primeiro, gente, eu tenho que agradecer, viu? Obrigada. Não, mas pelo o papo já veio aqui, já entrou. Tá... Obrigado pelo convite. Obrigado você por estar aqui com a gente. Um prazer imenso. Você está morando em São José dos Campos, Vale do Paraíba? Eu moro em São José já fazem 12 anos. Mas você não, é natural de... Eu sou soteropolitana. É mesmo? Toda a família de lá. Quem é soteropolitana? Nasceu onde? Salvador. Ah, ele sabe. Tô por dentro aqui porque ela me falou antes, senão eu ia pensar. Sotero nasceu em... Que cidade é essa? Lá em Soteropolitana. Soterópolis. Toda a família nasceu lá? Toda mora lá ainda? Toda minha família tá lá. Eu vim parar em São José dos Campos. Caí de paraquedas em São José dos Campos. Como? Tu foi para São José? Casamento? É uma doideira essa história, viu? Eu fui parar em São José com 15 anos de idade, mas aí a história vem lá de trás, né? Eu vim cantar em São José e com 15 dias que eu tava lá, eu... Com uma semana que eu tava lá, eu conheci meu esposo. A gente começou cantou a namorar também. 15 dias depois que eu cheguei em São José. Já foi tipo assim, a gente deu o primeiro beijo. Falei, a partir de hoje você é meu namorado. Ele falou, Toma. Tá bom. Tô dentro. 3 meses depois a gente casou. Meu Deus. Não, mas às vezes Deus faz assim doida, mesmo. Gente, história doida. E aí já ficou em São José direto, então? E aí fiquei em São José. Deus me deu uma família lá, um ministério lá. Mas você nasceu lá em Salvador, você já era igreja. Aprendeu a cantar, cantava na igreja já, nessa. Tua família é musical, uma isso, família musical. Meus irmãos músicos, eu comecei a cantar por causa do meu irmão, que tocava teclado. E... A igreja, a princípio, tudo começou através da música, né? Okay. A igreja, eu não venho, infelizmente, de uma família cristã. Okay. Os meus pais criaram eu e os meus 5 irmãos com a liberdade pra gente seguir 5 aquilo que irmãos, a gente acreditava. 6 ao todo. Você Isso. é mais nova, mais... É, eu sou a penúltima. Penúltima. Tem um sofrimento, depois sofrimento, de mim. Sofrimento. Não, mas olha, meu pai tinha uns 29 filhos. Meu Deus, ok. Então, sofre bastante, né? Quase que a surgiu uns 21. Só que 6 eram só na minha casa, né? Nós 6 na minha casa. Aí, pai não tinha, assim, um monte de filho. Pai não queria populacionar a Bahia. E de multiplicar, né? Cara, e tu tem contato com muitos dos seus irmãos hoje? Só alguns. Meu pai faleceu tem 2 anos e ele faleceu com 87 anos. Uau. Eu sou filha da velhice, então... Uau! E meu pai não conhecia Jesus, viu, gente? É. Hoje dorme no Senhor. Amém. Né? Mas quando ele queria lá, multiplicou lá a semente dele, né? Ele não... Ele não conhecia Cristo, mas era uma... E todo mundo canta. Já dá pra fazer um coral bem grande. Não era cantar, só eu canto. É mesmo? Era um músico, meu irmão mais velho, okay. Tecladista, e o meu irmão, depois do mais velho, antes do mais velho, percussionista. E a tua, você vem de uma formação musical de MPB. Tu gosta muito, tu cantou muito MPB. É, na verdade eu cantava axé, né, lá na... Gente... E MPB? Ai, meu Deus, o André tá falando sério mesmo? Essas coisas. Ninguém nunca me perguntou essas coisas, cara, ó. Tipo assim. É voz demais pra cantar axé, eu tô achando. Nada contra, era eu gosto tipo do ritmo. Jackson Galo. Mas a tua voz é uma voz. É porque eu fui criada em cima dos trios, dos palcos, por causa dos meus irmãos. E a referência musical que eu tinha era o axé, né? Então, assim, mas eu gosto muito de MPB. Não costumo ouvir tanto assim, nem o axé também. Mas tem influência de axé de MPB na tua musicalidade, no teu CD? Ó, esse CD tem uma raiz bem brazuca mesmo, né? Bem brasileira, tem todo um gingado, mas é um mix de tudo, né? É um CD caracterizado pop, mas tem uma mistura de tudo. O meu produtor, Fábio Pozan, buscou referência nos anos 60, 70, né? Lá de fora. Vamos fazer uma palhinha? Pode ser? Numa capela mesmo aqui, no gogó? Pode. Das 10 que tem aqui, qual é a mais brasileirada aqui? Até pro pessoal ouvir. A Graça. Aqui tá a capela, mas você pode comprar o CD depois, ou nas plataformas digitais, estão em todas, tem, né? Tem todas. Pra ouvir, tem canal no YouTube e tudo mais, pra você conhecer um pouco sobre o trabalho da Sara. Mas qual é a que você falou? A canção Graça, ela tem todo esse molejo, aqui. Esse gingado, como é que bem brasileira. Ai de mim, se não fosse teu amor, se não fosse o teu perdão. Aí você vai ouvindo dançando. Ai de mim,
Se não fosse tua graça que me deu a salvação. Ó, meu tipo poder aqui. Eu estava perdido, o teu amor me alcançou, tua graça me salvou. Vamos pular pro refrão? Ei! Foi a graça, pela graça, só a graça, tô cheio da graça, a tua graça me basta. O teu poder se aperfeiçoa na minha fraqueza, quando estou fraco, forte sou. Agora tem que... Você tem que ver a Sara com banda, com gente. Acho que uns dias atrás a gente foi no evento da Deezer no Brasil e foi o primeiro encontro, né, com o pessoal de segmento da música cristã, e a Sara fez uma apresentação. Mas pense num negócio violento. Quando tem banda, quando tem música por trás, é... É outra vibe, né? A vibe muda, fica mais pra cima, a capela fica mais intimista, mais... Mas é gostoso de ouvir assim também. Mas, e você falou assim, pop e tudo, mas tem um tempero muito brasileiro. É muito diferente de muita coisa que já se ouviu, principalmente na música cristã. É uma raiz tua, né? Eu sou a única musicalidade, mulher no gospel com esse som. Com esse tipo de som. Eu queria que fosse algo muito original, né? Por isso você vê aí a capa, ela foge literalmente do que a gente está acostumado a ver no gospel, né? Reflete muito a minha personalidade, reflete muito quem eu sou e as minhas origens. Eu tô de turbante para representar mesmo a Bahia, né? Eu tô ali com os braços erguidos aí. Na verdade, essa foto foi bem espontânea. Legal demais. São os melhores. Porque para fazer pose fica meio duro. Mas, de fato, reflete a minha personalidade, reflete quem eu sou, reflete o que Deus tem feito na minha vida. E toda essa espontaneidade que eu tenho e o meu jeito alegre de ser. E eu queria que fosse algo assim, que me definisse. Uhum. Né? Que as pessoas batessem o olho e dissessem assim, ó, essa menina é meio doida. Mas eu gostei dessa doideira. Deixa eu mostrar um live session, então. Agora sim, para você entender a pegada com o ritmo e tudo da música Espírito Santo. Veja só. Espírito Santo, eu não quero mais viver na superfície. Quero me entregar por inteiro e ser cheio de toda a plenitude de Deus. Transbordar, Espírito Santo, meu coração é teu lugar. Que voz, hein, gente? Meu Deus do céu. Eu sempre falo, não tem plateia, não, mas vamos bater palma aqui, ó. Os câmeras, quem tá aqui. Maravilhoso isso. Tu não consegue ficar parada, né, Sara? Eu vi a apresentação e até no live. Eu sou meio imperativa. Ela tá pra levantar aqui eu mexo no pé. Que é uma coisa tua. Já apresentação, a tua música pede um pouco isso, né? Durante a apresentação. Você viu que você não tem título? Sara, porque é o que Deus tem feito na minha vida, é o que eu sou. Essas músicas me definem, essa capa, tudo isso aí é muito eu, entende? Então você pega, você já tem uma leitura completa, assim, de mim, do que eu sou. Eu sou meio doida, gente. Não, e numa apresentação, às vezes, com banda, cantando, igreja e tudo, pula, roda, eu pulo, vai pra todo lugar. Eu pulo, eu rodo a igreja, gente, eu saio correndo da igreja. Mas a Bíblia diz que Deus escolheu as coisas loucas. É desse jeito. Dá uma pancada, às vezes, no pessoal. As que não são, né, pra confundir. As que são, as coisas loucas. Qual foi a coisa mais louca que tu já fez assim numa apresentação? Correr mesmo? André, eu já saí correndo mesmo na igreja. Teve alguma coisa assim maluca que depois você até se viu e falou: meu Deus, que papelão, por que eu fui fazer isso? Muitas, eu subo na galeria, expulso o demônio. É, desse jeito aí, penteca mesmo. Não, eu sou super pentecostal, eu sou muito pentecostal. Eu canto groove, mas a minha essência é da bleia, né, gente? Perceba! Deixa eu fazer o seguinte, deixa um rápido intervalo. Na volta a gente vai cantar um pouquinho mais e falar um pouco sobre a vida e a carreira da Sara, que tá com... Sério mesmo, você tem que ouvir esse som. É diferente, é novo, algo fresco. Bota o nome Sara nas redes sociais. Primeira foto amarela, bastante amarela que você vê, você clica e dá uma escutada um pouco no som dela, tá bom? A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta.
A gente tá de volta com a Sara. Eu percebi, ela tem a mesma mania que eu. Eu tenho um lance aqui que eu gosto mais desse lado, sabe, Sara? Ela falou, André, poxa, eu tô sentado assim, mas eu prefiro esse lado. Porque eu tô ficando careca aqui, então aqui o meu cabelo pra cá. Então eu gosto mais de ficar assim. Tu gosta mais do outro? Eu vou responder pra ele. Isso, eu te entrevisto assim, de lado. Me fala, o teu sotaque ainda é sotaque de baiano, né? É. Embora tá em São Júlio, tu não fala porta. Não, é porta. Não tem como perder, né? Porque eu falo muito com a minha família constantemente. Eu falo com minha mãe quase todo dia. E ela fala bem. Hoje eu até fiz ontem eu fiz um history lá no Instagram. E eu falei assim, gente, que bonitinho. Eu falo cantando. Falei assim, acho fofo isso. Eu tava assistindo, eu falei, pô, que menina estranha. Ela fala cantando. Eu falei, ah, mas é fofinho isso. É fofinho isso aqui. Deixa eu mostrar pra vocês um live session também. Sensacional esse. É, da música Deus Está no Controle, com a participação do Pregador Lu. Pregador Lu, enfim, dispensa comentários, veja só um pouquinho. Pois o Senhor comanda tudo que ele criou. Tá tudo pela ordem desde quando se formou. Ainda que pareça que o caos se instaurou, mantenha a crença na força do Salvador. Ele tem alívio pra todo sofredor. Ele tem perdão pra todo pecador. As coisas desse mundo não me fazem desistir, mas o maior dos espíritos habita em mim. O vale da morte ainda não é o fim. Muito amor, muita fé naquilo que está por vir. Nosso lugar não é aqui, esse plano é passageiro. É isso que tá escrito na carta do mensageiro. Que nunca se corrompe e nunca minta os homens. Tá louco, meu. E ela pulando, descalça também, não tem como controlar, não, né? Gente, eu sou tão intensa que igual, tipo aqui, isso aqui é só pra vir aqui, ó. Não, tu até cometeu um espeto aqui, ó. Cuidado. Isso é só pra vir aqui no programa, mas toda vez que eu vou ministrar, eu tenho que manter sempre a unha do pé arrumadinha, sabe? Porque eu amo ficar descalça. Como eu sou muito intensa, eu tenho medo de eu cair. Quem é que tu escuta? De onde vem referências musicais tuas para fazer o que você faz? Vem da música MPB, você deve ouvir, mas cristão também. Quem você cantou, gosta, que você ouve, que você acha que de alguma forma também te influencia? Quando me fazem essa pergunta é tão complicado, sabe? Porque eu ouço muita música pentecostal. Então, se eu fosse pegar isso como referência... Canta uma música. Eu quero ouvir Sara cantando música pentecostal, sentadinha. Porque se cantando daquele... Pentecostal, então, mas canta uma música que tu gosta. Então, tipo assim, eu sempre trago muito pra mim... O meu jeitinho de interpretar. Eu gosto muito da Rosa Nascimento. Onde está aquele brilho nos teus olhos? Teu sorriso não está mais como antes. O amor se esfriou, cresceu o ódio e te aprisionou sem dar nenhuma chance. Tá. Uau. Então, eu muito pentecostal. Muito. A minha essência é essa. A minha raiz é pentecostal. Eu amo, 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 amo ser pentecostal. Gente. E eu acho que essa mistura é bem doida, né? Porque eu canto música pra cima, é uma vibe bem jovem, né? Os arranjos... batida com técnico. Mas eu gosto de uma ministração profética, eu amo expulsar demônio. Essa intensidade é muito... Principalmente a gente que é pentecostal, então, num culto e tudo, você vem com uma pancada dessa pop e com uma ministração com a intensidade da Sara, deve ser uma receita. É algo novo, é algo diferente. Então, assim, no meio da minha ministração, vamos supor, eu faço um apelo no meio da ministração e muitas vidas têm se rendido a Cristo. É algo tipo, eu gosto que o Espírito Santo me guie. A Bíblia diz que os filhos de Deus são guiados pelo Espírito de Deus. É, e Deus usa cada um do jeitinho que ele é. Entende? Eu não acredito que Jesus ia tirar a minha essência, aquilo que eu sou, de fato. Foi ele quem me criou, ele que me fez assim. Né? Então, assim, tudo que tinha de ruim, né, ele tirou de mim e tem me moldado a cada dia, né? A gente está em construção. Mas o que tem de bom, o que te define, né? Deus não muda isso. Uhum. Então, assim, e eu priorizo muito isso, de manter a minha essência, a minha originalidade e refletir Cristo com o meu jeito de ser. E é legal quando as pessoas gostam disso, né? Do que você faz. Esse vídeo que a gente acabou de ver tá
Tá bombado os números dele, acho que você botou no YouTube, tá? A gente tá falando antes. Era ele que tava chegando quase 1 milhão de visualizações. Então, vai lá, gente, ajuda a gente a chegar no YouTube. É o teu canal, tu tá no canal no teu canal do YouTube, isso, né? Isso, botando Sara lá. No Sara Vevo. É só colocar lá, tá Sara Vevo. Ou então procurar pela canção Deus Tá tem no Controle. Todas as do CD estão lá? Não, tem três, a gente tem quatro canções no Live Session. Eu Sou de Jesus, a Espírito Santo, que vocês mostraram aqui. A Deus Tá no Controle. E eu devo estar esquecendo alguma que agora... Não, mas isso acontece, não tem problema não. Canta mais uma pra gente aqui que gosta desse CD aqui. Que eu gosto. Pra gente fazer alguma coisa. A gente já cantou Deus Está no Controle e cantamos... Graça e Espírito Graça Santo. Graça e Espírito Santo. É... Eu gosto, bota aí, eu sou de 0 a 10, crente, grita aí em casa. É que a maioria das canções são minhas, esse CD é praticamente autoral. E cada uma nasceu num momento muito importante da minha vida, cada uma tem uma história, cada canção... Esse é o teu primeiro CD gravado? Esse é o segundo CD, meu primeiro CD é super pentecostal. Você vai, se você ouvir, você sai sapateando. Houve uma mudança assim, meio brusca. Não, é, mas tava pentecostal ali naquela interpretação, não tava? Já que a gente vai evoluindo, né, a gente vai... Não sei, o tempo vai passando, depende do momento que você está vivendo, né? O meu primeiro CD eu lancei lá com o pastor Felipe Câmara, né? Seu irmão. Meu irmão, isso mesmo. E foi uma benção na minha vida. O tema do CD é uma nova história. Hoje eu não tenho cantado muitas canções porque o estilo canta, mudou um pouquinho. Canta um pouquinho desse aqui, depois a gente volta para cá para a gente terminar. Nossa, gente, agora... Tem dois minutinhos agora, já para terminar o programa? Doido. Dois minutinhos, mas canta alguma parte. Quando você vai ficar a se lamentar por tantas coisas que você sonhou e não aconteceu. Peraí, tem que postar. Até quando você... tem que dar uma arranhadinha na voz. Tem que dar uma rasgada, vai ficar meio... Poxa, obrigado. A gente tá terminando, poxa, rápido aqui, mas muito obrigado pela tua presença, vila, tá? Eu tô gelada, gente. Momento. Olha, o número tá aparecendo na tela. Bota o número da Sara aí. Pastores, igrejas de todo o Brasil. Pensa uma menina, moça, enfim, uma irmã, mulher de Deus... que canta, que é abençoada, que tem Deus e Espírito Santo sobre a vida dela. Está aí o contato dela para você ligar de todo o Brasil. Liga, leva para ministrar. Esteve lá em São José, vai estar outras vezes aqui, mas pensa num impacto e prepara o coração da igreja, porque quando ela ministra daquele jeito, se deixar ela tirar o sapato, então aí acabou, ninguém segura mais. Sara, obrigado, tá? Eu que agradeço. Presença, um abraço para o esposo, para todo o seu ministério, tudo que Deus tem feito com você. Amém. Eu posso pedir uma música para a gente terminar, mesmo a capela, mas para você cantar para a gente terminar o programa? Vamos gritar para o mundo inteiro ouvir que eu sou de Jesus. Vamos sim, obrigado pela sua audiência, Deus te abençoe e a gente vai terminar com a capela da Sara. Tchau, tchau. Eu vou gritar para o mundo inteiro ouvir que eu sou de Jesus. Eu vou gritar pro mundo inteiro ouvir que eu sou de Jesus. Eu fui escolhido, sou exclusivo, propriedade de Deus. Não me envergonho do evangelho, amo a palavra de Deus. Já não vivo mais eu, Cristo vive em mim.